A Carla tá morrendo de saudade. Hoje eu vim trazer uma linda história com cenário. Vocês gostaram? Antes de eu começar a história, a gente vai cantar a nossa musiquinha, tá bom? No 3. 1, 2, 3. E agora, minha gente, uma história eu vou contar. Uma história bem bonita, todo mundo vai gostar. Hey, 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 tralala. Hey, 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 tralala, la, la, la. Ligou, abriu os olhinhos, ligou as anteninhas para prestar atenção, tá bom? Vamos lá? O jacaré na lagoa. Um dia ele acordou com um som estranho. Ele percebeu que ele estava com fome, com muita fome. Sabe o que ele fez? Escolher esse cenário todo. Ele fala do meio ambiente, porque dia 5 agora, sexta-feira, é dia do meio ambiente. E pro jacaré, pro sapo, pros peixinhos viverem, eles precisam de um meio ambiente, de uma floresta, eles precisam da natureza, que ela esteja saudável, que esteja bem, sem lixo, florida, bonita, sem fogueiras. Então, a tia Carla escolheu esse tema para você se encantar com a nossa floresta e cuidar. Cuida da plantinha da mamãe, cuida do cachorrinho, dos animais que vocês tenham em casa, tá bom?
Então, até breve, amigos. Um beijo. Espero que vocês tenham curtido a nossa história. E viva o meio ambiente, amigos. Tchau, tchau.